base dele é a mesma base do TurboChef anterior, que é uma base em policarbonato. Na parte de baixo, ele possui esse emborrachado aqui com o nome Tupperware, igual o TurboChef anterior. E vamos lá. Ele tem alguns diferenciais, tá? Ele tá bem embaladinho aqui. Eu vou estar desembalando aqui para mostrar para vocês. Um dos diferenciais que ele tem é exatamente a lâmina. Olha lá a lâmina dele, tá? Ele vem com essa proteção aqui, que é comum também do outro TurboChef. Eu vou estar removendo, é só você puxar isso aqui para cima, que você já remove, tá? Com bastante cuidado para não cortar seu dedo, tá? Essa lâmina aqui. Ela tem esse serrilhado aqui na lâmina, tá vendo? É essa lâmina que vai possibilitar um corte 5 vezes mais rápido do que o TurboChef anterior, tá bom? Então, ele tem esse diferencial aqui da lâmina. Um diferencial também desse TurboChef novo, tá? Eu vou fechar para poder não correr o risco de me machucar. É essa parte aqui, tá? Que no anterior era vazada, ou seja, acumulava sujeira. E nesse aqui é dessa forma que não acumula sujeira. Então, isso aqui é o diferencial da lâmina. A parte da tampa, ela vem super bem embalada, né? A gente sabe que os nossos produtos aí vêm bem embalados. O manual de instruções, tá? Que a gente tem aqui, que é o manual comum aí das nossas peças em policarbonato, sempre vem manual. E a parte dessa tampa aqui. Tem bastante gente tendo dificuldade na hora de abrir, então eu vou ensinar para vocês como eu ensinei no vídeo do mostruário. Tem uma setinha aqui indicadora que indica para lá. Você vai apertar e vai fazer um movimento oposto aqui, ó. E aí você já abriu o seu TurboChef. Gente, é bem simples mesmo. Para fechar é só fazer o encaixe. Ó, fez o encaixe. Então, a seta tá indicando para lá, você vai apertar e virar assim, fazer um movimento oposto. Aí você já abriu, tá, a tampa. E essa tampa, ela é bem interessante porque ela não acumula muita sujeira, diferente da tampa anterior, tá? Fechamento é só você virar que ele trava aqui. Legal também, eu achei, na minha opinião, tá? Isso aí vai uma opinião minha. E teve outras pessoas que teve a mesma opinião. Na hora de puxar, eu senti que é mais fácil de você puxar essa cordinha. Ó. Eu senti que essa cordinha é bem mais leve do que a outra. E isso vai dar realmente uma agilidade até maior. Então, vou colocar aqui, tá? A nossa base. Lembrando que esse aqui é do grupo VIP de rifas, tá? Esse aqui foi sorteio do nosso grupo e eu vou ter sorteio de outro. Vai ser apenas R$10 a rifa. Então, você segurou, apoiou, você faz esse movimento. Gente, nunca faça assim ou assim, senão você vai danificar a cordinha, tá? Então, isso aí é muito importante. Então, gente, esse foi o TurboChef Supersonic Tupperware.